Só um pouco mais agora. Vamos entrar em silêncio dessa vez. Entendido. Ryder e Lucas já chegaram nas terras áridas. Assim que terminarmos aqui, vamos até eles. Nek, por que você não vai ver o que pode fazer para abrir aquele portão?
Com certeza foram necessários bastante tempo e esforço, mas afinal estamos aqui. Nosso alvo não é nada menos do que a destruição completa da capacidade de fabricação de Gundahar e de todo o estoque existente de armas. Então, onde gostaria de começar? Quem sabe... aquele prédio. Ha! Boa! Parece uma espécie de fábrica de peças para armas.
Legal. Você tá legal, né? Cuidado, Mac. Aquele ímã vai puxar todas as peças de metal que você pegou. Mais peças para armas. Temos que encontrar um alvo melhor. Fechar essa construção não vai nos adiantar muito.
Mas o que eles estão fazendo aqui? Estamos chegando perto. Eles parecem estar instalando as peças em tanques e outras armas. Thank you.
cu. Olá, doutor. Charlotte! Mas como? Quer saber o que houve depois de me deixar para morrer? Espera, o quê? Depois que eu caí no precipício, os goblins me acharam e me levaram ao líder deles, Gundahar. Ele recuperou minha saúde. Bom, quase toda. Enfim, essa perna nunca mais ficou a mesma. Charlotte, procurei por semanas. Se eu não te encontrei, é porque você já tinha ido. É o que você diz. É a verdade! Então, e tudo isso? Gundahar precisava da minha ajuda. E eu o ajudei. Primeiro fiz armas e armaduras melhores para que ele pudesse se defender contra tribos de goblins que queriam machucá-lo. E depois, fiz outras coisas. Sabe que as armas que construiu foram usadas contra nossos povoados? Eu sei, agora. Acho que Gundahar deu um jeito nos inimigos nas tribos dos goblins e depois começou a procurar um jeito de se vingar dos humanos pelas guerras de cristal. Assim que eu soube, eu parei. Charlotte, sinto muito por tudo isso. Mas não importa. Nós estamos juntos agora. Por favor, não temos muito tempo. Venha comigo. Não. O quê? Por que não? Sei que causei muito sofrimento e destruição. Não sou mais adequada à companhia de humanos. Ah, não seja boba! Não! Entendi. Se você mudar de ideia, por favor, me chame. Não importa onde eu estiver, irei até você. Eu prometo. Adeus, doutor. Thank you.
É melhor ficar para trás para não ser eletrocutado. Melhor ainda. Encontro você no topo daquela colina. Acho que é lá que encontraremos Gandahar. Ser eletrocutado aqui seria um fim adequado. Ela não me ama mais. Bom, eu não sou humano, mas parece bem mais complexo do que isso. Agora você deve ir antes que comecem os fogos de artifício. Tá bom, tá bom, tá bom. Já estou indo. Anda. Nem me lembro, sou um... Perdi o amor da minha vida. Thank you.
Agora está bem melhor. Hora de dar um jeito em alguns tanques e aviões. Exército em Monte Verde. E agora veio terminar o serviço. Por quê? E pergunta por quê? Você destruiu os postos, invadiu suas cidades. E pra quê? Pedras solares e relíquias? Heck, só estou reparando um erro. Sim, hoje os goblins levam vidas primitivas nas florestas e montanhas. Mas antes das guerras de cristal, tínhamos nossas cidades e nossa civilização. Eu só quero voltar para aqueles tempos. E eu só estou aqui para mostrar a você que ataques aos humanos não serão ignorados. Você é a ferramenta deles! E já estamos morando nas planícies desertas há tempo demais. Destrua esse monstro.
São tantas armas. Todas elas têm que sumir. Parece que Gundahar está dirigindo as operações daquela torre. Vamos bater um papo com ele.
Não tão rápido. Ok, peguei ele. E agora? Mac! Não tinha certeza se isso funcionaria. O que me levou 20 anos para construir. A sua criatura levou 20 minutos para destruir. Você adora a destruição tanto assim, doutor? Quando a destruição traz paz, sim. Sim, adoro. Mesmo que eu seja derrotado, a paz não virá. Os goblins insurgirão contra os humanos. O que aconteceu hoje não vai evitar essa revolução. Não, mas vai atrasá-la. Tem que acontecer algum reequilíbrio, sim. Mas o seu jeito não é o certo. Malme. Eu voltarei! Tenho certeza de que ele vai. Mas ganhamos um bom tempo antes de ele se reerguer de novo. Agora, vamos achar aquela chave. Ele nunca me dá ouvidos. Bom, o doutor não escuta muita gente. Não leve pro lado pessoal. Ele fala sobre seus pais? Não. Já se perguntou por que o doutor cuida de você e não eu? Bom, essa é fácil. Você nunca tá perto? É verdade. Eu seria um péssimo pai. Estou sempre vagando por aí. Lucas, acha que você tem brigas com o doutor? Minha irmãzinha, quer dizer, sua mãe, era uma coisa que só vendo. Metade do tempo que trabalhavam juntos, ela ficava censurando ele sobre alguma coisa. O que estou tentando dizer é... Você puxou ela. Você é esperto. Mas isso não é tudo. Quando você responde pro doutor, você faz ele pensar no que está fazendo. Aí fico mais orgulhoso. Só, tenta não julgá-lo. Ele é o que é. Orgulhoso, hein? Muito. Vem, vamos acabar aqui e dormir um pouco. Temos um belo dia amanhã. Bom dia! Acabou! Neck destruiu toda a operação de armas de Gandahar. Podemos procurar a chave sem distrações agora. E encontramos Charlotte. Viva. O quê? Ela está viva. E não me quer. Como assim, viva? O que aconteceu lá? Ah, essa história fica para outra hora. Então, onde está a pintura na caverna? Bom, o caminho passa por aquelas ruínas sobre o penhasco. Bem complicado de ir. Eu e Lucas exploramos e fizemos uns planos hoje de manhã. Bom, vamos. Não há tempo a perder.